E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Ritual Master. E no vídeo de hoje eu quero falar sobre um assunto até que polêmico, né? Será que toda lista, ela tem que ser incisiva? Ela tem que ser forte? Ela tem que ser implacável? Mais cartas deveriam estar banidas, limitadas ou no mínimo semi-limitadas? O mais importante, a Konami tem perdido oportunidades? FTK faz mal pro jogo, né? Quem me conhece sabe. Eu gosto de muitas coisas, né? Por exemplo, essas cartinhas azuis aqui, maravilhosas, que a gente fala no canal. Mas eu também gosto de discutir, reclamar e pensar. Porque se você discute e reclama sem pensar, você é só um idiota falando merda na internet, né? Então, o vídeo de hoje eu quero dar a minha opinião, a minha visão sobre como tá o jogo, né? Eu não quero dizer que FTK é uma coisa que você tem que gostar. Não significa que só porque você não gosta, que faz mal pro jogo, né? Vamos pensar um pouquinho, como sempre, depois da vinheta. Bem, se você é uma pessoa precoce, tu já deve estar reclamando, já deve estar pensando que eu sou um maluco. Mas venha comigo, relaxa, né? Vamos falar sobre isso. Bem, primeiramente, eu tenho que situar o que eu vou falar. Bem, FTK. FTK, basicamente, é um termo que a gente usa para first kill, ou seja, matar no primeiro turno, né? E eu acho que isso não se enquadra mais no Yu-Gi-Oh! Dessa forma, porque você não precisa mais necessariamente acabar o jogo no primeiro turno para ele acabar no primeiro turno, né? É meio complexo, mas vem comigo, né? Existem efeitos que você pode tirar 8 mil pontos de vida do seu oponente no primeiro turno, ou simplesmente ganhar de uma forma especial, como o nosso querido Exodia, né? Ou tirando as cartas do oponente, do deck dele e etc e tal. Isso seria a forma raiz, né? A forma correta de usar o termo FTK. Só que com a evolução do jogo, com a evolução do Yu-Gi-Oh!, FTK nada mais é do que uma forma que você joga, que o seu oponente não consiga jogar, ele não consiga quebrar a sua mesa, ele não consiga interagir com você, e aí você ganhou, você fez o FTK no cara, você ganhou no primeiro turno, né? De uma forma ou de outra, né? E se a gente for parar pra pensar, existem muitos decks e muitas cartas que fazem isso, né? Eu separei algumas aqui, né? Mas vocês podem lembrar, por exemplo, do Utopias Exile, ou do Calamities, que foram cartas nesse contexto, né, de impedir o seu oponente de jogar, e aquelas foram banidas, né, e diga-se de passagem, foram banidas com até realmente necessidade, né. Só que aí que tá, o jogo, ele tá evoluindo, ele tá mudando, ele tá cada vez mais rápido. Eu não vou entrar na questão se isso é bom ou ruim, eu vou entrar no fato, tá acontecendo isso, beleza? E à medida que o jogo vai evoluindo, né, os jogadores, os decks, tudo evolui juntos, né? Se eu fosse definir o Yu-Gi-Oh! 2023, eu diria que Yu-Gi-Oh! É um jogo onde os dois duelistas estão tentando impedir um ao outro de jogar, certo? Eu quero jogar para que meu oponente não jogue. Meu oponente quer me impedir de jogar para que ele jogue e me impeça de jogar, entendeu? Então, se a gente parar pra pensar, o Yu-Gi-Oh! Como um todo, ele é uma busca incessante ao FTK, beleza? Quando eu monto um deck, eu penso no que eu vou fazer para que o meu oponente não jogue, né? Se vocês estão conseguindo entender até aí, a gente vai entender que FTK, propriamente dito, né, dessa forma que eu tô tentando explicar aqui, já é a abordagem principal do Yu-Gi-Oh! De hoje em dia, né? Talvez você não concorde comigo, mas vamos parar para pensar um pouco, vamos analisar os duelos que a gente vê hoje em dia, né? As pessoas jogando, quantos duelos não são decididos no primeiro turno, né? Há um jogo de dados, né? Tem como se interagir com um cara, dar uma hand trap, parar ele, né? E aí no seu turno, você tentar fazer alguma coisa e grindar. Hoje o grindar é um duelo que dura 5 turnos e já tá grindando, né? Tem, mas é mais raro, né?
é mais raro. E muitas das vezes, quando você consegue, é porque você deu um shifter ou um draw, que são caças que também o pessoal não gosta, que também dão uma espécie de FTK. Porque, mais uma vez, FTK é fazer que o oponente não jogue, para que você jogue e vença ele, né? Então, muita gente reclama do draw, do shifter, só pode haver um. Goals in match, rivalry, summon limit, anti-spell, personal barrier, vírus, né? Skill drain, entre outras cartas, né? Todas essas cartas, dentro do contexto delas, vão impedir o seu punch de jogar. Tem gente que pede banimento de draw, de shifter, de missional barrier, né? Mais recentemente. E elas são cartas que, realmente, elas vão impedir o seu oponente de jogar de alguma forma, quebrando uma mecânica ou algo do tipo. E aí que entra também, né? Nós temos o Aço de Golem, que recentemente apareceu no Mikanko. Tem vídeo aqui no canal, né? O Calamity, que ele tá tentando ocupar o espaço dele, apesar de ele não ter aparecido em nenhum deck realmente competitivo, ele aparece em um deck ou outro de Synchros, principalmente, obviamente, né? E aí que tá. O Yu-Gi-Oh! Já é um jogo em que tá todo mundo dando FTK. Só que sabe aquele meme, né? O que é assédio? Assédio é quando um homem feio, né, interage com uma mulher. Porque quando é um homem bonito, é somente uma cantada, né? É somente um chaveco. Como diz os maiores. Eu sou velho, né? Eu sou velho. Exatamente, né? Eu acho o seguinte. Qual é a diferença? Qual é a diferença, na prática, de você tomar uma anti-spell, ou uma dimensional barrier, ou um vírus, e não jogar? Ou você tomar um campo do seu oponente que tenha negações o suficiente, interações o suficiente para que você não consiga jogar de qualquer forma, né? Eu sei a diferença. A diferença é que é muito frustrante você perder para uma carta que o cara virou. O cara tá lá, o cara virou uma carta. Uma carta. E acabou com você. Frustrante demais, isso é idiota. Eu não quero perder porque o cara virou uma dimensional barrier. Eu nem consigo interagir com a dimensional barrier. Eu prefiro que o cara tente fazer monstros, jogadas de monstros, porque eu propriamente consigo interagir com eles, né? Os decks hoje em dia, eles estão preparados para interagir com monstros. Quando chega uma carta assim por trás, é horrível. Principalmente quando elas estão combadas com um deck que já faz FTK. Você vai jogar contra um Infernoble, que ele já faz o combo. Aí por trás ele seta uma anti-spell, uma adicional uma barra. Porra, injusto pra caramba. Mas o combo que ele faz já era injusto o suficiente, né? Já era, já era. Você provavelmente um Infernoble fazendo full combo e você não tendo como parar de qualquer forma, provavelmente tu já ia perder. Risco Ace, Charlamets, qualquer deck hoje em dia, Ojama FTK, se você deixar de jogar, você vai perder. É um paradoxo. A gente tem que ter cartas que impeçam o oponente de jogar, porque se ele jogar, eu não jogo, né? É um jogo assim, né? O que eu quero dizer com tudo isso? Tem cartas fortes assim, que realmente você só vira elas e ganha o jogo. Mas se existem combos que são de uma carta, famoso um card combo insano, que também vão impedir de jogar, qual a diferença? O jogo de Yu-Gi-Oh! Já é um amontoado de FTKs. A diferença é qual FTK é, qual seria a palavra, socialmente aceito, né? Fazer um campo com muitas interações, que é um pseudo FTK, é mais aceitável do que virar uma carta. Tudo bem, eu concordo com você. É mais divertido, sei lá, é mais interativo, é mais aceitável o cara fazer uma Polusa, uma Barone, um Salvage, com duas gente até por trás, e eu não vou conseguir jogar do mesmo jeito. É melhor do que um Labyrinth de descartar uma carta, botar um, setar uma Welcome, aí a Welcome seta um vírus, aí o vírus olha minha mão, eu perco, né? É, no final das contas você iria perder. A forma é, tem formas que eu acho aceitável de perder ou não, né? Mas no fim das contas, FTKs existem e eles nunca vão parar no jogo, né? Nunca vão parar, nunca vão sair. E a Konami sabe disso. É por isso que a Skill Drain, por exemplo, que tava a 1, ela foi a 3. Não tem problema nenhum. Porque ela vai lá e vai criar um deck mais idiota ainda, que faz um monte de interação. E aí a Skill Drain é uma carta tão idiota, tão simples, que você fala, nem tem nenhum deck relevante que usa ela, né? Aí, eu não tô querendo defender propriamente as Floodgates ou cartas do tipo. Eu tô dizendo que, de um jeito ou de outro, o jogo já tá numa situação em que FTKs existem em todos os decks, né? Mais uma vez, a questão é, qual FTK você acha aceitável tomar, né? Vamos pensar sobre isso. Você não precisa concordar comigo, você pode dizer que eu sou um idiota.
comente aí a sua opinião, mas eu espero que esse vídeo faça algumas pessoas pensarem fora da caixa, né? Ou me xingarem e me dar engajamento, né? Então é isso, muito obrigado. Nesse calor, hidratem-se, crianças. Hidratem-se. E até a próxima.